Há 5.000 anos, entre o final da era de Dwapara e o começo da era de Kali, a divindade suprema, o Senhor Sri Krishna, bondosamente desceu a este planeta para dar proteção às pessoas de natureza piedosa. Nesse momento histórico, quando as forças do bem e do mal estavam divididas em dois grandes exércitos, uma violenta batalha se tornou inevitável. Defendendo os interesses da natureza divina estava Arjuna, o poderoso devoto guerreiro, que comandava o exército dos Pandavas. Do outro lado, o malévolo Duryodhana, o invejoso filho de Dhritarashtra, era o comandante dos Kurus, o exército impulsionado pela natureza demoníaca. O irmão mais velho de Arjuna era o bondoso Yudhishthira, considerado o próprio Dharma, a retidão personificada. Por direito legítimo, ele estava se tornando o imperador do mundo, o que, infelizmente, causara uma grande inveja no coração de Duryodhana. Embora fossem primos e devessem viver pacificamente, Duryodhana não tolerava o sucesso deles. Por isso, vivia arquitetando todo tipo de planos maquiavélicos para usurpar o reino dos seus primos. Assim sendo, mesmo sem desejar, Arjuna e seus irmãos foram forçados a ir ao campo de batalha de Kurukshetra para guerrear contra Duryodhana e seu grupo, que nunca aceitou qualquer proposta de paz. Como eterno protetor dos princípios religiosos, o Senhor Krishna decidiu pessoalmente dar orientação para seu amigo e guerreiro Arjuna, conduzindo sua carruagem na luta contra o mal. Estando temeroso com o resultado da batalha e incapaz de ver os acontecimentos, o cego Dhritarashtra pede ao seu secretário Sanjaya que descreva o que está ocorrendo no campo sagrado de Kurukshetra. A batalha está a ponto de começar e Sanjaya então inicia a sua descrição. Arjuna quer pela última vez contemplar o exército adversário, que é composto por pessoas conhecidas por ele. Dirigindo-se a seu amigo Krishna, Arjuna diz as seguintes palavras. Ó Krishna, por favor, conduz minha carruagem até o meio dos dois exércitos, pois quero ver as pessoas que aqui estão presentes para lutar. Quero saber com quem terei de me digladiar nesta terrível batalha. Então, o infalível Senhor Krishna coloca a magnífica carruagem de Arjuna no meio dos dois exércitos. E na presença de todos os outros comandantes do mundo, diz Arjuna. Ó grande guerreiro, observe que no exército oponente estão seus avós, mestres, tios, filhos, netos, amigos, pessoas que são como seus verdadeiros irmãos e também seus bem-querentes. Vendo todas essas diferentes categorias de amigos e parentes, Arjuna se sente dominado por uma mistura de sentimentos de compaixão e medo. Incapaz de conter sua perplexidade, Arjuna diz: Ó Senhor, eu não quero permanecer aqui, pois só prevejo desgraça e infelicidade. Veja só como meu corpo treme e minha pele está ardendo. Minha boca está seca. Os pelos de meu corpo estão eriçados. E meu poderoso arco escorrega das mãos. Ó Krishna, minha mente está agitada e minha identidade se perdeu. Não lutarei com meus parentes simplesmente em troca de vitória, reino ou felicidade mundana. Não lutaria nem mesmo para obter os três mundos, o que dizer este pedaço de terra. Mesmo dotado de todas as boas qualidades de uma pessoa piedosa, Arjuna está se deixando levar pela fraqueza. Diante da destruição iminente e dominado pelo medo, Arjuna continua. Mesmo que eles sejam cobiçosos, o que eu ganharia matando estes guerreiros? Além disso, as esposas viúvas perdem a devida proteção
e toda a estrutura familiar se destrói. Ó Krishna, caso se degradem, as mulheres geram filhos indesejados e uma vida infernal se estabelece em toda a sociedade. Assim, não há como implantar nenhum projeto de bem-estar familiar e tudo entra em total colapso. Ó destino cruel, como é estranho enfrentar os parentes e receber uma herança manchada de sangue. Arjuna é um guerreiro impecável. E é justo que ele extermine os agressores dos princípios religiosos eternos. Mas tratando-se de parentes, ele está hesitante. No entanto, deixando de lutar, ele comprometerá a paz do mundo e prejudicará inclusive as próximas gerações. Esquecendo-se que o Senhor Krishna está ao seu lado, Arjuna não entende que todos os guerreiros presentes terão sua liberação garantida devido à influência divina do Senhor. Representando o papel de uma pessoa iludida e deprimida, ele põe de lado seu arco e flechas. Vendo Arjuna sentado na carruagem, com a mente dominada pelo pesar, Krishna sente compaixão por ele e diz as seguintes palavras: meu querido Arjuna, não esperava constatar tais impurezas em você. Em vez de conduzi-lo aos planetas superiores, esta sua impotência simplesmente lhe conduzirá à infâmia. Portanto, Arjuna, supere esta fraqueza do coração, se levante e lute. Confuso diante da situação e se sentindo incapaz de sozinho resolver seu dilema, Arjuna recorre a seu amigo, o Senhor Krishna. Querido Krishna, como posso lutar contra homens que tenho tanta adoração? Prefiro mendigar que viver à custa das vidas desses meus mestres, pois se eles forem mortos, tudo estará manchado pelo pecado. Ó Govinda, estou muito confuso e não sei a maneira correta de agir. Por favor, diga qual é meu dever. Aceite-me como seu discípulo obediente. E, por favor, instrua-me, pois meu sofrimento não terminará, nem mesmo ganhando a batalha e desfrutando na terra de um reino comparado aos celestiais. Krishna então assume a posição de mestre espiritual e, com um sorriso encantador nos lábios, tenta consolar seu amigo e agora discípulo, dizendo as seguintes palavras sábias: ó Arjuna, não há por que se lamentar, pois um verdadeiro sábio nunca se lamenta pelo corpo material, quer seja em vida ou morte. Saiba que eu, você ou qualquer um desses reis presentes aqui sempre existimos e nunca deixaremos de existir, pois somos imutáveis almas eternas. É unicamente devido à alma que o corpo passa pela infância, juventude e velhice. Mas cedo ou tarde, fatalmente a morte chegará para todos. Na realidade, a morte é simplesmente o momento em que a alma abandona um corpo específico e transfere-se para um próximo corpo. Desse modo, enquanto estiver nesse corpo, a alma terá sempre que se deparar com as dualidades de felicidade e sofrimento. Assim como todos se deparam repetidamente com as estações de inverno e verão. Por isso, seja um verdadeiro sábio e aprenda a tolerar as dualidades. No momento certo, cada alma terá que abandonar seu respectivo corpo. De maneira impecavelmente justa, obterá os resultados de suas atividades. Assim, a morte é simplesmente um conceito material, relativo ao corpo físico. O Senhor Krishna prossegue: como a alma é imperecível, ninguém é capaz de destruí-la. Sendo eterna, ela nem nasce, nem morre. Ela é primordial. Mas quando o corpo se torna velho e inútil, a alma o abandona exatamente como alguém que veste roupas novas e abandona as antigas. A alma é indissolúvel.
Ela não pode ser queimada pelo fogo, umedecida pela água, seca pelo vento ou despedaçada por algum tipo de arma. Portanto, você nunca deve se lamentar. A alma é uma centelha espiritual minúscula e nunca sente as mudanças que ocorrem no corpo. Embora não se possa medir sua dimensão, ela é a partícula diminuta de luz espiritual que mantém o corpo. E é somente depois de sua partida que o corpo começa a se decompor. Ó Arjuna, não há por que você se afligir pelos diferentes seres vivos, pois para quem nasce, a morte é certa. Assim, para quem morre, o nascimento é garantido. Portanto, como um guerreiro religioso impecável, lute sem hesitação. Se assim o fizer, as portas dos planetas celestiais irão se abrir para você. Mas se você não cumprir o seu dever, certamente estará cometendo pecado. Um guerreiro deve ser treinado para proteger os verdadeiros princípios religiosos, mesmo que seja necessária uma atitude enérgica e firme. Assim, Arjuna deve lutar, pois caso vença, desfrutará do reino terrestre. No entanto, sendo derrotado, se elevará aos planetas celestiais. Ó guerreiro respeitável, levante-se com determinação e lute, sem levar em consideração a felicidade ou a aflição temporária, perdas, ganhos, vitórias ou derrotas. Assim, você permanecerá sempre livre do pecado. Mesmo porque, se você não lutar, todos irão considerá-lo um covarde e pensarão que você abandonou a batalha por medo. O que poderá ser mais doloroso para você? No cumprimento dos deveres religiosos, Arjuna não deve levar em consideração seus interesses pessoais. Ele deve seguir as instruções do Senhor Krishna, pois a obediência à vontade suprema está muito acima de qualquer resultado material. Ó, meu querido Arjuna, você está preocupado com as atividades pecaminosas. Portanto, lhe ensinarei como se libertar do karma através do caminho do yoga. Pratique-o, por favor, pois qualquer progresso que se faça nesse caminho nunca estará perdido e lhe livrará de todo sentimento de medo. Aceite o serviço executado com devoção para a satisfação do Senhor Supremo e se torne transcendental a tudo. Se livre das dualidades e se estabeleça na sua verdadeira posição. O Senhor Krishna quer ajudar Arjuna a alcançar uma plataforma de vida pura e livre de reações materiais. Para isto, ele está descrevendo como, com a inteligência purificada, pode-se atuar em completa liberdade. Ó Arjuna, haja com equilíbrio e abandone todo o apego a sucesso ou fracasso. Cumpra o seu dever como uma oferenda em devoção e mantenha-se livre das boas e más ações deste mundo, vivendo além de todas as misérias. Saiba que o verdadeiro yoga é a divina arte de trabalhar em completa liberdade. Absortos na vida material, todos visam sua própria satisfação e permanecem sujeitos às reações materiais. Mas pode-se agir em completa liberdade, com pureza e consciência divina, dedicando tudo à satisfação do Senhor. Arjuna pergunta: Ó Krishna, quais são os sintomas de uma pessoa cuja consciência está firmemente situada na posição transcendental? Como é o seu comportamento, sua fala, suas atitudes e como ela vive? Independente da situação, uma pessoa autorrealizada mantém-se satisfeita, livre das invenções mentais, do medo e da ira. Ocupando seus sentidos em atividades espirituais, ela está acima das dualidades e é sempre renunciada, substituindo os prazeres materiais
por prazeres espirituais superiores. Mas conhecendo a força impetuosa dos sentidos, tal pessoa se mantém cautelosa, sabendo que, mesmo esforçando-se por controlá-los, pode ser arrastada pelos sentidos. Como exigem uma ocupação prática, os sentidos precisam sempre de uma direção para desviá-los de assuntos mundanos. Então, Krishna diz: ó grande guerreiro, você deve restringir os seus sentidos e se livrar do forte apego nascido do contato dele com os objetos mundanos. Desse apego se desenvolve a luxúria insaciável, que rapidamente se transforma em ira. Desta ira nasce a ilusão e a confusão da memória. Como resultado inevitável, a inteligência se esvai, escravizando a pessoa. Livra-se então de todo apego e aversão, vinculando seus sentidos a mim, e desenvolva sua inteligência transcendental. Caso contrário, você não experimentará paz mental. E sem paz mental, como alcançará a felicidade permanente? Assim, mesmo que surjam desejos mundanos, siga o exemplo do poderoso oceano, que apesar de estar sendo constantemente enchido com as águas dos rios, nunca transborda. Abandone o falso sentimento de propriedade. Não se perturbe com o incessante fluxo de desejos e permaneça em paz. Apesar de estar ouvindo atentamente as maravilhosas instruções do Senhor, Arjuna não está conseguindo entendê-las muito bem. Revelando sua dúvida, ele diz: ó Krishna, suas instruções me deixaram confuso, pois primeiramente diz que devo praticar meditação e yoga, e depois insiste em me ocupar nesta guerra terrível. Se praticar yoga com inteligência é melhor, como posso entender sua insistência para que eu participe desta batalha? Portanto, me diga de uma vez por todas, o que me será mais benéfico? Para dirimir a dúvida de seu discípulo, o Senhor Krishna responde: ó, virtuoso Arjuna, você está errado em pensar que simplesmente deixando de agir ficará livre da reação do karma. Pois saiba que ninguém alcança a perfeição somente praticando a renúncia. Já que todos são forçados a agir segundo a sua natureza, você não conseguirá impedir seus sentidos de agir, caso não afaste sua mente dos objetos materiais. A posição ideal é continuar agindo sem apegos egoístas, pois sem trabalhar, ninguém pode nem ao menos manter seu corpo físico. Ao contrário de se afastar da vida ativa e se dedicar às práticas de penitências e austeridades num local isolado, é melhor que cada um aprenda a arte de espiritualizar as atividades nascidas de sua própria natureza. Na verdade, reprimindo suas tendências naturais, a pessoa acaba se deparando com uma luta interna constante, cujo resultado é o inevitável enfraquecimento espiritual. Ó Arjuna, realize seu trabalho como um sacrifício a mim, e assim você se livrará definitivamente da reação do karma. Sendo meus representantes, os semideuses também ficarão satisfeitos e suprirão as suas necessidades. Meu querido amigo, saiba que quem não aceita esse processo de sacrifício vive inutilmente. Se a civilização humana se volta para a autorrealização espiritual, o Senhor ficará satisfeito e abençoará a todos, suprindo-os com as dádivas que são naturais para a verdadeira prosperidade. Se Krishna continua: conheça a verdade absoluta, ó Arjuna, e se livre da impetuosidade dos sentidos materiais. Perceba a diferença entre o trabalho com devoção e trabalho mundano, oferecendo a mim todas as suas ações. Livrando-se da letargia, lute com determinação. Ao ouvir essas instruções,
uma dúvida surge no coração do guerreiro. Ó Krishna, por favor, me diga por que às vezes somos forçados a agir de maneira inapropriada, mesmo sem desejar? Que força poderosa é esta que nos impele a cometer pecados, mesmo contra nossa própria vontade? O Senhor Krishna responde: a causa é a luxúria, Arjuna. O inimigo pecaminoso que nasce da paixão material. Quando não é satisfeita, ela é convertida em ira e devora todas as boas qualidades. Ardendo como um fogo inesgotável, ela se aloja nos sentidos, na mente e na inteligência, tornando-se o grande inimigo da autorrealização. Portanto, armado de conhecimento espiritual, apague este fogo do pecado, refriando os sentidos, e vença a insaciável luxúria. Assim como o leite em contato com uma substância ácida se transforma em iogurte, o amor espiritual, ao entrar em contato com a paixão material, se perverte em luxúria, o desejo incontrolável de satisfazer os próprios interesses pessoais. Ó Arjuna, agora lhe transmitirei a ciência do Yoga, que foi originalmente ensinada por mim ao Deus do Sol, Vivasvan. Ele a retransmitiu ao Pai da Humanidade, Manu, que ensinou esta ciência suprema a Ikshvaku. Mas como essa sucessão discipular foi interrompida novamente hoje, quero repeti-la a você, já que você é meu devoto e é capaz de entendê-la plenamente. Perplexo ao ouvir que o Senhor Krishna havia instruído Deus do Sol há milhões de anos atrás, Arjuna pergunta: mas Krishna, se o Deus do Sol nasceu bem antes de você, como posso entender que no começo da criação, há milhões de anos, você lhe ensinou esta grande ciência? Krishna responde: tanto eu quanto você já nascemos muitas vezes. A diferença é que eu posso lembrar de todos os nascimentos, mas você não. Ó Arjuna, saiba que eu sou o Senhor de todos os seres vivos. E meu corpo é transcendental e jamais se deteriora. Mesmo assim, quando a irreligião se torna predominante, eu próprio apareço para libertar os piedosos, aniquilar os canalhas e restabelecer os princípios da religião eterna. O nascimento e as atividades do Senhor são completamente espirituais. E quando ocorrem discrepâncias no cumprimento do Dharma, o Senhor se manifesta como uma encarnação divina. Este conhecimento transcendental é como o fogo que queima as reações kármicas do trabalho. Portanto, um trabalhador perfeito age com inteligência pura e está livre dos desejos egoístas. Ele está sempre tranquilo e se satisfaz com os ganhos que surgem naturalmente. Livre da inveja, ele é estável no sucesso e no fracasso, e nunca se enreda. Assim, no devido momento, ele alcançará o reino espiritual. Como a energia material é também uma energia do Senhor, o sábio a aceita como uma energia divina e a utiliza unicamente para o prazer do Senhor. Assim, este conhecimento perfeito coloca a pessoa numa condição em que a lei do karma deixa de atuar em sua vida. Ó querido Arjuna, se aproxime de um mestre espiritual conhecedor da verdade e, fazendo-lhe perguntas sinceras, siga suas instruções. Assim, compreenderá que todos os seres vivos são simplesmente minhas partes. O conhecimento transcendental é como um barco poderoso, e mesmo uma pessoa pecaminosa que se situe nele cruzará o oceano de misérias. Este conhecimento transcendental, Arjuna, já está dentro de você e é o fruto maduro da árvore de todo o misticismo. Desfrute dele, pois não há nada mais sublime e puro. Ele é também como uma espada afiada
que corta todas as dúvidas do coração. Portanto, se levante e com a espada do conhecimento, lute. Arjuna não está entendendo como é possível executar seu dever e, ao mesmo tempo, desenvolver espírito de renúncia. Estando sem forças para lutar, ele se aproxima mais uma vez de Krishna e pede uma explicação mais clara sobre este tema. Ó Krishna, continuo sem saber se devo renunciar ao trabalho ou trabalhar com espírito de devoção. Agora, por favor, diga definitivamente qual dos dois é mais benéfico. Quando praticado com conhecimento transcendental, o trabalho é executado com desapego e livra a pessoa das reações indesejáveis. Por outro lado, conhecimento espiritual sem ação não pode livrar ninguém do emaranhamento kármico. Atingir o conhecimento espiritual é encontrar a raiz da árvore, e trabalhar com conhecimento é regar esta raiz. Krishna prossegue. Ó Arjuna, quem trabalha com devoção é bem-querente de todos, e todos lhe querem bem. Ele é uma alma pura, e sua mente e seus sentidos estão controlados. Executando seu dever e entregando os resultados ao Senhor, não se afete pelas atividades mundanas, assim como uma flor de lótus não é tocada pela lama. Consciência material significa agir por interesses egoístas, enquanto consciência espiritual significa agir para a satisfação do Senhor, sem apego aos resultados e sem julgar-se o desfrutador central. Estando sempre absorto em servir, tal grande alma torna-se muito querida por todos. O Senhor Krishna continua. Assim como, durante o dia, o brilho do sol revela tudo, o conhecimento transcendental dissipa toda a ignorância. Então, a inteligência, a mente, a fé e o refúgio da pessoa se fixam no Supremo. Quando os receios desaparecem e o caminho da liberação se descortina. Tal sábio humilde desenvolve uma visão equânime e passa a perceber a igualdade espiritual de todos os seres. Com isso, ele subjuga a morte. Mesmo que existam corpos de diferentes espécies, as almas que os habitam são da mesma qualidade espiritual. Tal visão espiritual equânime é um verdadeiro sintoma de autorrealização. Ó Arjuna, seja inteligente e permaneça tranquilo mesmo vivendo neste mundo. Transcendendo a atração pelo prazer material, não se exalte diante das coisas agradáveis e não se lamente diante das desagradáveis. Sem interesse pelos prazeres efêmeros, tolere os impulsos do desejo e da ira e seja feliz absorvendo sua mente em mim. Trabalhando para o bem-estar de todos, se livre de qualquer vestígio de pecado e fique acima das misérias materiais. Torne-se um místico perfeito meditando em mim, como verdadeiro desfrutador dos sacrifícios. O Senhor de todos os planetas e o amigo mais íntimo de todos os seres. Ao conseguir algo que dê prazer ao ego falso, uma pessoa iludida se torna falsamente alegre. Caso contrário, cai em lamentação. Mas a pessoa sábia está sempre mergulhada dentro de si mesma, onde encontra um prazer espiritual ilimitado e perde naturalmente o interesse pelos prazeres externos. O Senhor Krishna continua.
Conquiste sua mente, Arjuna, e alcance a serenidade em seu coração. Como a mente pode ser a melhor amiga ou a pior inimiga, conte com a sua ajuda libertando-se da degradação. Ao conquistá-la, verá que a felicidade e a tristeza, calor e frio, honra e desonra, é a mesma coisa. Torne-se um verdadeiro yogi e não diferencie seixos, pedras ou ouro. E com a mente equânime, seja imparcial, com amigos, inimigos, piedosos ou pecadores. Enquanto o yoga iniciante tenta controlar a mente de maneira mecânica e para artificialmente suas ocupações, o yoga perfeito absorve sua mente numa relação amorosa com o Senhor. A solução para a alma engaiolada é a ocupação da mente e sentidos em atividades devocionais. Para purificar o coração e controlar a mente, os sentidos e as atividades, o yogi deve se sentar firmemente e se fixar num único ponto. Dirigindo-se a um lugar isolado e sagrado, ele deve cobrir a grama com uma pele de veado e um pano macio. Seu corpo, pescoço e cabeça devem permanecer eretos. E com a mente plácida, ele deve fixar seu olhar na ponta do nariz. Sem medo e livre da luxúria, ele cessará a existência material, meditando em mim, dentro do coração, e me vendo como a meta última da vida. A meta final do yoga é se encontrar com o Senhor dentro do coração, e não simplesmente alcançar condições materiais favoráveis. Buscar lugares tranquilos para evitar perturbações é também importante para controlar os impulsos dos sentidos. Ó Arjuna, a prática do yoga visa disciplinar as atividades mentais. O praticante não deve comer muito pouco ou em demasia, e não deve dormir menos ou mais que o necessário. Assim, como a chama da vela não tremula num lugar sem vento, o yogi não se abala diante das dificuldades, pois consegue ver o eu com a mente pura. Por se abster das atividades materiais, ele permanece fixo em sua meditação transcendental e se situa em felicidade transcendental ilimitada, atingindo o samadhi, ou transe espiritual. Ó Arjuna, jamais se afaste desta verdade. Abandonando a especulação mental, veja todos os seres em mim e me veja em toda parte, me adorando como a super-alma nos corações de todos. Assim, estaremos sempre em comunhão. Pensar que existe algo diferente ou separado do Senhor se chama Maya, ou ilusão. Sob o controle de Maya, o ser vivo serve seus sentidos desenfreados. Mas ao adquirir o autocontrole, ele passa a servir diretamente ao Senhor. O guerreiro Arjuna replica: Ó Krishna, como posso praticar yoga se minha mente está sempre inquieta? Ela é muito instável, turbulenta e obstinada. Sendo que este sistema que acaba de descrever parece impraticável e inviável. Para mim é mais fácil controlar o vento do que subjugar a mente desta maneira. Arjuna é um homem prático, declarando sua dificuldade de deixar o lar e se isolar nas montanhas, regulando completamente o modo de vida. Ele está deixando claro que, na certa, tais tarefas não são nada fáceis, especialmente nos caóticos dias de hoje. Ó, poderosíssimo Arjuna! Sem dúvida, quando a mente está desenfreada, a autorrealização é uma tarefa difícil. Ainda assim, ao se empenhar pelos meios apropriados, uma pessoa pode se sair vitoriosa.
Para tal, ela terá de desenvolver desapego, usando adequadamente os sentidos. Somente assim, ela conseguirá exercer o controle sobre sua mente. Oferecendo um tratamento adequado para a mente relutante, o Sr. Christian recomenda que todos sigam sua própria natureza e pratiquem atividades devocionais. Ao ouvir isso, Arjuna indaga: Ó Krishna, muitas vezes um homem pratica yoga, mas, sem alcançar a perfeição, acaba desistindo e se afasta do caminho transcendental. Será que ele não estraga o seu sucesso, tanto espiritual quanto material, e acaba flutuando como uma nuvem perdida, sem nenhuma posição definida? Mesmo executando disciplinas espirituais, a sedução pelos encantos da energia ilusória é uma possibilidade concreta. Por esse motivo, Arjuna pergunta o que está reservado para tal yogi que caiu nas armadilhas de Maya. O Sr. Krishna responde: Meu amigo Arjuna, quem faz o bem jamais é vencido pelo mal. Depois de viver por muitos anos gozando nos planetas celestiais, o yogi imperfeito retornará a este mundo quando nascerá numa família de pessoas virtuosas ou numa família de rica aristocracia, ou ainda melhor, numa família de sábios. Devido à consciência divina desenvolvida em sua vida anterior, ela sentirá atração espontânea pelo processo de yoga. Na realidade, ele nem precisará procurá-lo e gradualmente atingirá o sucesso completo. Portanto, Arjuna, seja um yogi em todas as circunstâncias. Um yogi nunca sai perdendo. Se interromper suas práticas após um curto período, ele viverá muitos anos nos planetas celestiais. E depois disso, nascerá aqui numa família piedosa. Se desistir depois de longo período, ele nascerá diretamente numa família de grandes almas, e seu ímpeto espiritual surgirá desde o começo da vida. O yogi mais intimamente unido a mim e o mais elevado de todos é aquele que se refugia em mim e com amor pensa sempre em mim enquanto executa serviço devocional. Querido Arjuna, dentre milhares de homens, talvez um busque a perfeição. E dentre esses, é difícil um que chegue a me conhecer de verdade. Embora esta energia material constituída de terra, água, fogo, ar, éter, mente, inteligência e falso ego também seja minha, ela é separada de mim. Entretanto, além destes 8 elementos inferiores, existem os seres vivos que são minha energia superior e vieram a este mundo desejando explorar a energia material. Mas, em última análise, tudo repousa em mim. Assim como as pérolas estão ensartadas num cordão, pois eu sou a origem e a dissolução de tudo. Portanto, você não encontrará verdade superior a mim. Para nos ajudar a perceber a sua presença em cada milímetro da sua criação, e por fim desenvolver a nossa devoção amorosa, o Sr. Krishna declara: Ó Arjuna, eu sou o sabor da água, a luz do sol e da lua, e a fragrância da terra. Sou a própria vida presente em tudo que vive, bem como a semente original da existência. Sou tanto o som que vibra no éter, quanto a sagrada sílaba Om. A habilidade dos homens, a inteligência dos inteligentes
e o poder dos poderosos. Tudo isto sou eu. Mas sem conhecimento espiritual, as pessoas não reconhecem esta minha energia divina e não se entregam a mim. Somente as pessoas piedosas que se encontram aflitas, buscam riquezas e se tornam inquisitivas, o fazem. E somente aqueles que me procuram por desejo de conhecimento chegam a me servir com devoção pura. Uma grande alma assim é muito rara, pois para se dedicar plenamente a mim, me compreendendo como a causa original de tudo que existe, depende de muitos nascimentos e mortes. Diferentes pessoas se abrigam no Senhor, passando a lhe prestar serviço devocional. Porém, elas só adquirem conhecimento quando se associam com devotos puros e passam a compreender a natureza absoluta dele. O Senhor Krishna continua: pessoas que tiveram sua inteligência roubada pelos desejos materiais se rendem aos semideuses. Como sou a super-alma nos corações delas, eu ajo internamente de modo a fortalecer sua fé. Por minha graça, elas se fixam a uma deidade específica e acabam realizando seus desejos. Tais pessoas adoradoras dos semideuses vão para os planetas dos semideuses. Mas meus devotos alcançam diretamente o meu planeta supremo. Desejando satisfação material, pessoas menos inteligentes se refugiam nos semideuses, mal sabendo que os semideuses nada podem fazer sem a permissão do Senhor. Assim, um yogi perfeito tem inteligência superior, pois mesmo que ainda deseje aquisições materiais, ele se abriga diretamente no Senhor. Ó Arjuna, conheço plenamente o passado, o presente e o futuro. Também conheço todos os seres vivos. Mas quem pode me conhecer na íntegra? Eu sou a pessoa suprema que governa toda manifestação material. Aquele que ao abandonar o corpo se lembrar de mim, sem dúvida, me alcançará. Portanto, cumpra seu dever, dedicando-o a mim, e fixe sua mente e inteligência em mim, que certamente me alcançará. No momento da morte, o nível de consciência atingido pela pessoa lhe transportará a uma nova situação. Por isso, ao abandonar o corpo pensando no Senhor, uma pessoa será transferida à sua morada eterna. Mas para lograr isso, a mente e o coração precisam estar puros, o que dependerá da prática de toda uma vida. Ó Arjuna, todos os planetas deste mundo material são lugares de misérias, pois do mais baixo ao mais elevado, existem sucessivos nascimentos. Entretanto, os yogis devotados a mim alcançam minha morada eterna e nunca terão de retornar a este mundo temporário. Neste mundo, não há como evitar que os sentidos busquem por prazeres. Então, com inteligência, devemos ocupá-los em atividades espirituais, que além de oferecerem verdadeiros prazeres, nos levam à morada suprema, que nada tem a ver com a manifestação e aniquilação deste mundo. Ó Arjuna, como você é meu devoto, você não me inveja. Por isso, confidencialmente, lhe transmitirei um ensinamento que lhe livrará das misérias da existência material. Este conhecimento é o rei da educação, o mais puro e aquele que concede a percepção direta do eu. Ele é perfeito, eterno, e colocá-lo em prática é bastante agradável. Se formos sinceros e ouvirmos daqueles que dedicam suas vidas ao Senhor,
também obteremos iluminação espiritual, assim como Arjuna recebeu o conhecimento diretamente do Senhor. Ao transmitir o conhecimento transcendental com amor e devoção, o orador estabelece o Senhor no coração do ouvinte, e o Senhor, por sua vez, dá inteligência para a pessoa compreender a ciência espiritual e a inspira a buscar a companhia de pessoas igualmente puras. O Senhor Krishna continua: observe minha opulência mística, assim como o vento poderoso sopra em toda parte e sempre permanece no céu, sob minha forma e manifesta, eu penetro todo este universo. Embora eu seja o mantenedor de todos os seres, eu não estou pessoalmente neles. Embora eu seja a fonte da própria criação e todos os seres criados estejam em mim, pessoalmente estou muito além desta manifestação cósmica. Assim como a partir de um local, o Sol espalha seu brilho por todo o universo, de sua morada, o Senhor espalha sua energia por toda a criação, e tudo repousa nessa energia, e mesmo assim, ele não se envolve diretamente. Por sua incomparável opulência e vontade, tudo acontece. Ó Arjuna, esta ordem cósmica inteira está sujeita a mim. No momento certo, tudo entra em mim, e por meu desejo e potência, volto a criar este mundo. Sob minha vontade, a natureza é repetidamente criada e aniquilada, produzindo todos os seres. Tudo funciona sob minha direção, mas sou desapegado de tudo e permaneço sempre neutro e inatingível. O Senhor nunca se prende a este mundo material, pois as entidades vivas recebem seus corpos unicamente devido aos seus atos e desejos passados. No momento da nova criação, ele injeta as entidades vivas novamente no ventre da natureza, simplesmente por lançar seu olhar sobre ela. É ele quem administra as atividades da natureza material através dos semideuses, seus agentes executivos. As pessoas atraídas por opiniões ateístas desconhecem minha natureza transcendental como o Supremo Senhor de tudo que existe. Assim, estes tolos zombam de mim quando venho na forma humana. Mergulhados na ilusão, não há esperanças de liberação ou cultivo de verdadeiro conhecimento. Mas, ó Arjuna, grande alma, não se iluda. Permaneça sob a proteção da natureza divina. Ocupe-se sempre em serviço devocional, compreendendo que eu sou a pessoa original e inesgotável. Cante sempre as minhas glórias. Se esforce com determinação. Se prostre diante de mim e com amor me adore perpetuamente. Como Criador e Mantenedor Supremo, Krishna nunca se enquadra na categoria de simples ser humano. Sua forma eterna é plena de conhecimento e bem-aventurança. E é unicamente por sua bondade que ele vem a este mundo. Mas somente as grandes almas que estão sob a influência da sua energia divina podem compreendê-lo. Ó Arjuna, eu sou o fogo, a erva medicinal e o canto transcendental. Eu sou o pai deste universo, a mãe, o sustentáculo e o purificador. Sou também a meta, a testemunha, o refúgio e o amigo mais querido. Eu sou a criação e a aniquilação, a base de tudo, o lugar de descanso último e a semente eterna.
Sou unicamente eu que forneço calor e envio a chuva. Sou tanto a imortalidade quanto a morte personificada. E para aqueles que me adoram com devoção exclusiva e meditam em minha forma transcendental, eu lhes forneço tudo o que eles necessitam e preservo o que eles possuem. Mas aqueles que não reconhecem minha verdadeira natureza como Senhor de todos os sacrifícios, acabam caindo. Por adorar os semideuses, uma pessoa nascerá entre eles. Por adorar os ancestrais, uma pessoa irá ter com os ancestrais. Por adorar fantasmas e espíritos, a pessoa nascerá entre tais seres. E por me adorar, o yoga em devoção viverá eternamente comigo. Se com amor e devoção alguém me ofertar folhas, flores, frutas ou água, eu aceitarei. Portanto, Arjuna, faça tudo como uma oferenda a mim e se mantenha livre dos resultados indesejáveis do karma. Fixe sua mente em mim, neste princípio de renúncia, e venha definitivamente a mim. Todos os sacrifícios devem ser destinados a satisfazer diretamente o Senhor. Mesmo que existam desejos materiais a serem satisfeitos, agindo assim, a pessoa será transferida para a morada do Senhor e viverá eternamente em sua companhia, numa vida de bem-aventurança plena. Eu sou equânime para com todos, pois nem sinto inveja e nem tenho apreciação especial por alguém. Ainda assim, quando alguém me serve com devoção, ele permanece sempre comigo, e eu o considero um amigo íntimo. Devido ao seu espírito devocional, ele deve ser considerado santo, e mesmo que tenha algum acidente no seu percurso espiritual, ele deve prosseguir com determinação, pois rapidamente se purificará e alcançará a paz duradoura. Mesmo as pessoas de nascimento inferior que se refugiarem em mim poderão alcançar o destino supremo. Então, ó Arjuna, declare com audácia que meu devoto jamais perece. Já que este mundo material é temporário, se ocupe em me servir com verdadeiro amor. Pense sempre em mim, se torne meu devoto, me ofereça reverências e me adore com devoção sincera. Esteja absorto por completo em mim e com certeza você virá a mim. As necessidades de todos os seres vivos estão sendo providas pelo Senhor, mas Ele revela seu interesse especial por aqueles que com amor estão ocupados em servi-lo. Assim como aqueles que estão sempre absortos em servir ao Senhor, ele se torna também servo dos servos, dedicando-se especialmente àqueles que tentam satisfazê-lo com sinceridade. Ó Arjuna, eu sou a fonte dos semideuses e dos sábios, e nem mesmo eles me conhecem perfeitamente como o não nascido, aquele que não tem começo, e o supremo Senhor de todos os mundos. É este o conhecimento que continuo a lhe descrever. A eterna pessoa suprema existia antes da criação e continuará a existir depois da aniquilação. Ela é a origem de tudo, e por conhecer suas opulências, surge uma inclinação natural para lhe prestar serviço com amor. Tudo emana de mim, pois sou a fonte de todos os mundos materiais e espirituais. Convencido do meu poder e opulência mística,
Os sábios se ocupam em me servir com devoção imaculada. Compreenda isto, ó Arjuna, e me adore com todo o coração. Com seus pensamentos residindo em mim, com sua vida plenamente devotada a mim, obtenha grande satisfação e bem-aventurança, iluminando-se na companhia dos devotos. Assim, você me compreenderá definitivamente e virá a mim. Estando em seu coração, lhe mostrarei especial misericórdia e destruirei a escuridão nascida da ignorância com a luz brilhante do conhecimento. Depois de ouvir diretamente o Senhor revelar suas opulências, Arjuna está completamente livre de todas as dúvidas e, sentindo profundo êxtase, diz: Ó Krishna, você é a pessoa suprema original, a morada última, a eterna verdade absoluta, o não nascido e o maior. Todos os grandes sábios confirmam isto, embora não sejam capazes de lhe compreender plenamente. Ó origem de tudo, Senhor de todos os seres, Deus dos deuses, só você é capaz de conhecer suas próprias opulências. Ó místico supremo, como devo pensar constantemente em você? E como posso lhe conhecer? Quais as suas várias formas que devo lembrar? Ó Govinda, por favor, descreva suas opulências, pois nunca me canso de ouvir sobre você. Quanto mais ouço, mais quero saborear o néctar de suas palavras. Como um yogi puro, livre da inveja e da especulação mental, Arjuna está aceitando que o Senhor Krishna é a verdade absoluta, como o fizeram os grandes sábios do passado. Então, Krishna diz: Ó, querido Arjuna, minha opulência é ilimitada, mas lhe descreverei um pequeno indício delas. Entre as luzes, eu sou o sol radiante, e entre as estrelas, sou a lua. Eu sou o princípio, meio e fim de tudo, e sou a super-alma nos corações de todos. Eu sou o senhor da riqueza, e entre os corpos de água, sou o oceano. Dos sacrifícios, eu sou o cantar dos santos nomes. E dos objetos inertes, sou os Himalaias. Entre os homens, eu sou o monarca. Entre as armas, sou o raio. Das causas que fomentam a procriação, sou Kandarpa, o deus do amor. Entre aqueles que impõem a lei, sou Yama, o senhor da morte. Entre os subjugadores, sou o poderoso tempo. Entre os animais selvagens, sou o leão. Dos purificadores, sou o vento. Dos peixes, sou o tubarão. E dos rios que correm, sou o Ganges. Eu sou a ciência do eu e sou a verdade conclusiva. Eu sou a letra A. E sou também o tempo inesgotável. Eu sou Brahma. E sou a morte que tudo devora. Entre as mulheres, sou a fama e a fortuna, a linguagem afável, a memória, a inteligência, a firmeza e a paciência. Eu sou a poesia Gayatri, sou a primavera florida e sou o esplendor. Sou a vitória, a aventura e a força dos fortes. Eu também sou o castigo e a moralidade. Eu sou o silêncio e sou a sabedoria. Eu sou a semente original e nada pode existir sem mim. Minhas manifestações divinas são infinitas e todas as criações opulentas, belas e gloriosas, emanam de uma mera centelha do meu esplendor. Então, Arjuna, se com um simples fragmento meu penetro e sustento todo este universo,
Para que serve todo esse conhecimento minucioso? A manifestação cósmica existe unicamente porque a alma suprema está presente nela. Mas nenhum esforço mental ou intelectual é suficiente para percebê-la. Para isso, é necessário amor e devoção. Arjuna então submete o seguinte pedido ao Senhor. Ouvindo-lhe, minha ilusão se dirimiu, ó pessoa de olhos de lótus, e passei a entender suas glórias abundantes. Ó maior de todas as personalidades, embora sua forma suprema esteja diante de mim, desejo ver a sua forma universal. Se você considera que sou capaz de contemplá-la, ó mestre de todo o poder místico, então me mostre, por favor, este ilimitado eu universal. Arjuna compreende que o Senhor Krishna não é um simples amigo ou um ser humano comum, mas a verdade absoluta. Então, livre da ilusão, ele pede para ver a forma cósmica do Senhor. Com isso, ele quer que, além dele, todas as pessoas no futuro reconheçam as opulências do Senhor. Ó, meu querido Arjuna, contemple as centenas de milhares de variadas formas divinas e multicoloridas que ninguém jamais viu. Tudo que você deseja ver agora e tudo que você quiser ver no futuro, tanto as coisas móveis quanto as inertes, estão aqui reunidas. Mas lhe concedo olhos divinos, pois os seus olhos atuais são insuficientes para contemplar esta minha opulência mística. Então o Senhor de todo o misticismo mostra sua forma divina e maravilhosa, com bocas, olhos e braços ilimitados. Decorada com ornamentos celestiais, a forma porta muitas armas divinas. Guirlandas e roupas celestiais estão enfeitando seu corpo, untado de essências divinas. Tudo está se expandindo e a refulgência divina do Senhor pode ser comparada a milhares de sóis. Perplexo e com os pelos eriçados, Arjuna está reverenciando o Senhor de mãos postas, enquanto ora. Ó Senhor, estou vendo todos os semideuses e seres vivos em seu corpo. Brahma está sentado na flor de lótus, e o poderoso Shiva está acompanhado de todos os sábios e serpentes divinas. Seus muitos braços, bocas e olhos se expandem por toda parte, sem começo, meio ou fim. Sua refulgência é deslumbrante e onidirecional. Ó repouso de todo o universo, você é o objetivo primordial supremo, o infinito, o mais antigo e o mantenedor da religião eterna. Sua glória é infinita e o sol e a lua são seus olhos. Sua boca queima todo o universo e se expande por todo o céu, planetas e espaço. Ó grande pessoa, todas as hostes de semideuses estão entrando em você. Alguns estão atemorizados e de mãos postas cantam os hinos védicos e suplicam com admiração que haja paz. Todos os semideuses estão perturbados ao verem seus vários rostos, olhos, braços, coxas, pernas e dentes terríveis. E assim como eles, eu também estou perturbado ao contemplar as suas bocas e olhos reluzentes tocando o céu. Sou dominado pelo medo e não consigo manter meu equilíbrio, pois seus dentes medonhos se parecem com a morte. Os guerreiros adversários e também os nossos principais soldados se precipitam em direção às suas bocas amedrontadoras, assim como os rios desembocam no oceano, ou mariposas se lançam no fogo ardente. Suas bocas flamejantes estão devorando tudo. Ó Senhor, cuja forma é tão aterradora, por favor, diga quem você é e qual é a sua missão.
Por favor, seja benevolente comigo e aceite as minhas reverências. Então, o Senhor Krishna diz ao amedrontado Arjuna: Eu sou o tempo, o grande destruidor dos mundos. Exceto vocês, os Pandavas, todos serão destruídos. Portanto, se levante e se prepare para conquistar a glória e desfrutar de um reino próspero. Por meu arranjo, eles já estão mortos, e você será apenas um instrumento na luta. Fique tranquilo, e saiba que os guerreiros presentes já foram destruídos por mim. Simplesmente, sem nenhuma perturbação, vença os seus inimigos. Por ilusão, Arjuna está pensando que pode evitar as mortes dos soldados na batalha. Entretanto, na poderosa forma do tempo, o Senhor é o destruidor implacável. Mesmo que Arjuna não queira participar da batalha, a destruição de todos os soldados faz parte do plano do Senhor. Trêmulo e de mãos postas, Arjuna oferece suas repetidas reverências. Ó Krishna, ao ouvirem seu nome, todos sentem grande prazer e se apegam a você. Os seres perfeitos lhe oferecem respeitosas homenagens, mas as pessoas demoníacas o temem e fogem apavoradas. Ó fonte invencível, você está além da manifestação material. Você é o supremo refúgio, o conhecedor de tudo e tudo o que é cognoscível. Estando presente em toda a manifestação cósmica, você é o próprio ar, o fogo, a água e a lua, e a primeira criatura viva. Portanto, lhe ofereço minhas respeitosas reverências milhares de vezes, de frente, de trás e de todos os lados, pois você é o poder incomensurável que não conhece limites. No passado fui imprudente e não reconheci as suas glórias. Colocando-me na posição de seu amigo, me dirigi a você com intimidade, dizendo: Ó Krishna, ó Govinda, ó amigo, por favor me perdoe se algumas vezes por loucura ou por amor lhe desonrei gracejando enquanto descontraíamos. Às vezes, deitávamos na mesma cama, sentávamos ou comíamos juntos. Às vezes estávamos sós, e outras vezes diante de muitos amigos. Ó infalível, por favor, perdoe todas essas minhas ofensas. Você é o pai desta manifestação cósmica completa e o mestre espiritual supremo. Ninguém é igual ou superior a você, ó Senhor de poderes infinitos. Você é aquele que deve ser adorado por todos. Por isso, me prostro a você e lhe peço que, por misericórdia, tolere os meus erros, assim como o pai tolera a insolência do filho, ou uma esposa tolera a familiaridade de seu parceiro. Ao ver esta sua forma universal, sinto medo e fico perturbado. Então me conceda sua graça e torne a revelar sua forma como a pessoa suprema, ó Senhor dos senhores e morada do universo. Está cada vez mais claro para Arjuna que o Senhor Krishna é muito mais que simples amigo. Ele é a pessoa suprema, o abrigo e repouso último. Ele é o mestre espiritual original, que no começo da criação transmitiu o conhecimento védico no coração do Senhor Brahma, e sua grandeza é imensurável. Assim, Arjuna está sentindo profundo êxtase amoroso por seu amigo e está oferecendo todo tipo de respeito e reverência. Com bastante humildade, ele pede perdão ao Senhor Krishna pela negligência nos relacionamentos do passado. O Senhor Krishna, então, diz: Querido Arjuna, antes de você, ninguém presenciara esta minha forma,
pois nem estudando as Escrituras, nem executando sacrifícios ou caridades, ela pode ser vista. Por que você ficou perturbado e confuso? Lhe acalmarei mostrando novamente minha forma original. Dizendo essas palavras a Arjuna, o Senhor Krishna manifesta sua maravilhosa forma de dois braços. Ao ver Krishna em sua forma original, Arjuna diz: Ó Govinda, agora que estou vendo esta forma aparentemente humana e que possui tamanha beleza, minha mente está tranquila e reassumi minha natureza original. Não é interesse de Arjuna ver esta forma do Senhor. Ele apenas pediu para vê-la, para que no futuro outros também pudessem se convencer da sua grandeza incomparável. Um yogi em devoção, como Arjuna, prefere reciprocar seus sentimentos com a forma original do Senhor. Ó Arjuna, esta minha forma, até para os semideuses, é muito difícil de ser contemplada. Ela só é compreendida quando se ingressa nos mistérios do conhecimento transcendental e serviço amoroso a mim. Portanto, meu querido Arjuna, faça de mim a meta última de sua vida, se ocupando em me servir sem motivação mundana. A presença do Senhor pode ser percebida por aquele que sempre se ocupa em serviço devocional. Esta visão espiritual é uma revelação espiritual tão rara que nem sequer os semideuses podem obtê-la, caso não possuam devoção pura. Desse modo, entender a forma original transcendental do Senhor e desenvolver uma relação devocional com Ele só é possível unicamente para aquele que tem uma atitude pura de serviço. Arjuna pergunta: Ó querido Krishna, existem aqueles que estão devidamente ocupados em seu serviço devocional, lhe adorando como a pessoa suprema. Por outro lado, existem aqueles que adoram o seu aspecto impessoal. Dentre eles, quem é considerado o mais perfeito? Os yogis em devoção empregam seu tempo e energia no serviço ao Senhor, enquanto os outros yogis não se ocupam diretamente no serviço, mas dedicam-se à prática da meditação no aspecto impessoal do Absoluto. Arjuna, portanto, quer compreender qual é a posição mais adequada. O Senhor Krishna responde: Aquele que com amor, fixamente em minha forma pessoal, eu considero o melhor. Mas aquele que é equânime para com todos e controla a mente e os sentidos, enquanto adora meu aspecto imanifesto, me alcançará. Mas se eu apego à concepção impessoal sobre mim, a qual é inconcebível, dificultará o seu progresso. Portanto, Arjuna, simplesmente me adore como a pessoa suprema e com devoção sempre medite em mim. Caso haja assim, eu pessoalmente lhe salvarei do oceano de nascimentos e mortes. Para os seres corporificados, a meditação no aspecto impessoal do Senhor não é muito prática, já que para a executar, se exige mais desapego. Por outro lado, substituir as ocupações materiais por atividades devocionais é bem mais fácil. E ainda se pode contar com a ajuda pessoal do Senhor, que promete levar tal pessoa à sua própria morada suprema. Com inteligência, Arjuna, se absorva em minha forma pessoal, esteja sempre comigo. Mas se você não puder, então siga os princípios reguladores da yoga devocional para desenvolver um desejo de me alcançar. Caso não consiga seguir tais princípios,
Então, simplesmente trabalhe para mim, que gradativamente você chegará à fase perfeita. Entretanto, se você for capaz disso, renuncie aos resultados do trabalho e se situe no eu, cultivando conhecimento transcendental. Melhor do que isso é a meditação. E melhor ainda é a renúncia, pois através dela se alcança paz de espírito. O apego transcendental ao Senhor é um produto do amor espiritual. E revivê-lo é o verdadeiro significado da vida. Mas como no estágio inicial não é fácil manter espontaneamente os pensamentos fixos em Deus, existem as regras do caminho devocional. De qualquer modo, pode-se cantar o Mahamantra Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Pois independente de qualquer coisa, este canto sublime sempre ajudará no progresso espiritual. Meu querido Arjuna, aquele que não inveja ninguém, é um amigo de todos os seres vivos e não se considera proprietário de nada, é muito querido a mim. Aquele que diante da felicidade e da aflição é sempre equânime, é tolerante, está sempre satisfeito e nunca perturba ninguém, é muito querido a mim. Aquele que é sereno no medo e na ansiedade, que é igual para os amigos e inimigos e é imperturbável, é muito querido a mim. Aquele que não se magoa, não se lamenta e não deseja coisas mundanas, que é equânime na honra e na desonra, no calor e no frio, no prazer e na dor, na fama e na infâmia, está sempre livre da má associação, é muito querido a mim. Aquele que é sempre silencioso e autossatisfeito, que está fixo em conhecimento transcendental e que trabalha com devoção, certamente me é muito querido. Devemos cultivar a serenidade, ficando satisfeitos com o que, pela misericórdia do Senhor, recebemos ou deixamos de receber. Como todos são partes integrantes do Senhor, em vez de invejar alguém, devemos ser seu amigo e servo espiritual. Confiando na proteção divina, não devemos nos lamentar por perdas materiais ou nos entusiasmar por aquisições materiais. Devemos cultivar o silêncio, mas quando for oportuno, devemos falar para o benefício dos demais, sem deixar que isto interfira em nossa paz interior. Ó Arjuna, seja humilde, não violento, tolerante e simples. Aproximando-se de um mestre espiritual genuíno, aprenda a limpeza, o autocontrole e a renúncia dos prazeres mundanos. Não seja levado pelo ego falso, pelo enredamento material, mas se torne moderado diante dos acontecimentos agradáveis e desagradáveis. Seja constantemente devotado a mim e viva num lugar tranquilo, afastado da grande massa de pessoas. Aceite a importância da autorrealização, visando sempre uma compreensão filosófica da verdade absoluta. Agindo assim, você estará em verdadeiro conhecimento. De outro modo, estará em ignorância. Sem a menor necessidade, nossa mente sempre nos ocupa em cumprir deveres relacionados com o nosso ego material,
e nos faz buscar por garantias falsas neste mundo. Mas uma pessoa em conhecimento não perde tempo com tais coisas ilusórias. Ela leva uma vida simples e utiliza seu tempo em assuntos transcendentais. Querido Arjuna, eu sou o Espírito Absoluto, a super-alma existindo dentro e fora de tudo. E minhas mãos, pernas, olhos, cabeças e ouvidos estão em toda parte. Eu sou o Senhor da natureza material, mas sou completamente desapegado e estou muito além do alcance dos sentidos materiais. Embora muito longe, eu também estou perto de tudo, e embora pareça estar dividido, sou indivisível. Eu crio e devoro tudo. Eu sou a fonte de luz de todos os objetos luminosos, estando além da escuridão da matéria. Eu sou tanto o conhecimento quanto a meta do conhecimento. A refulgência ilimitada do Senhor é a fonte da luz do sol e da lua. Ele conhece tudo e seus ouvidos estão em todo lugar, sempre ouvindo as orações feitas pelas almas rendidas. Embora seja o mais distante, ele está dentro de nós. O Senhor Krishna continua. É devido à associação com a natureza material que os seres vivos acabam envolvendo-se em várias espécies de sofrimentos e prazeres. A alma individual está sempre em cada corpo, e além dela, estou eu, a super-alma, supervisionando suas atividades e lhes dando permissão para agir ou não. Medite nisso, Arjuna, e trabalhe sem desejos egoístas. De dentro do coração, o Senhor nos outorga valiosas instruções para nos libertar da ilusão e nos ajudar a ingressar na atmosfera espiritual. Querido Arjuna, a alma individual é sutil, como o céu, que não se mistura com nada, embora esteja em toda parte. Ela ilumina e dá vida ao corpo, exatamente como o sol ilumina e dá vida a todo o universo. Com os olhos do conhecimento, perceba a diferença entre corpo e alma e compreenda o processo que consiste em se libertar do cativeiro da natureza material. Dotada de conhecimento, a pessoa se mantém sempre à parte das atividades corpóreas e compreende que o enredamento do ser vivo neste mundo material se deve unicamente às suas atividades passadas. Ao entrar em contato com essa natureza, o ser vivo recebe a influência de três diferentes modos: bondade, paixão e ignorância. O modo da bondade é o mais puro, livrando a pessoa das reações pecaminosas e iluminando seus sentidos, que são portões do corpo. Entretanto, sob a forma da influência da bondade, as pessoas se condicionam a uma sensação de felicidade e conhecimento. O modo da bondade torna a pessoa limpa interna e externamente. Sua visão se aclara, seu paladar e audição são refinados. A sensação de felicidade aumenta e ela se atrai mais pelo conhecimento. Em contrapartida, ela permanece induzida a se sentir superior aos outros e cai vítima do orgulho. Com isso, ela não sente necessidade de buscar a liberação do cativeiro material
e permanece reencarnando sucessivamente sob a influência da bondade. O modo da paixão induz a pessoa a desejos ininterruptos e assim ela cai em ilimitada ansiedade e se prende às ações do karma. O modo da paixão faz a pessoa manifestar sintomas de grande apego, esforço intenso e anseio incontrolável. Na paixão, a pessoa se apega ao poder, prestígio e honrarias falsas. Presa pela ansiedade de desfrutar da matéria, ela nunca se contenta com nenhuma posição. Sua cobiça lhe tira a paz de espírito, pois ela está sempre correndo atrás de dinheiro e se submetendo a grandes esforços físicos. Oh Arjuna, saiba que no modo da escuridão, nascido da ignorância, todos os seres vivos estão em profunda ilusão. Quando predomina este modo, se manifesta a loucura, a escuridão, a inércia, a indolência e o sono, que atam a alma condicionada. A ignorância é exatamente o oposto do modo da bondade e sempre leva a pessoa à degradação e à insanidade. Relutantes de receber boas instruções, as pessoas ignorantes são indolentes e adictas ao sono excessivo. Propensas à intoxicação, elas não planejam suas vidas e nunca se esforçam por algo valioso. Quando morre no modo da bondade, a pessoa atinge os planetas superiores, onde residem os grandes sábios e semideuses. Quando morre no modo da paixão, nasce na Terra, entre aqueles que se ocupam em atividades egoístas. E quando morre no modo da ignorância, desce para os mundos inferiores. Quanto a mim, Arjuna, eu sou transcendental a tudo isso, pois sou o Supremo. Compreenda isso e alcance também a mesma natureza transcendental minha, se libertando da morte. Mesmo neste mundo, quando passa a ver tudo com os olhos do conhecimento, a pessoa desperta sua consciência divina e transcende os modos da natureza, quando saboreia a felicidade natural da vida espiritual. Arjuna pergunta: Ó meu querido Senhor, através de quais sintomas posso reconhecer quem é transcendental a estes três modos? Qual é seu comportamento? E como ele consegue transcender tais modos da natureza? Respondendo a esta importante pergunta de Arjuna, o Senhor Krishna diz: Ó Arjuna, uma pessoa transcendental está situada no eu. Por isso está livre da inveja, da cobiça, e é inabalável e neutra diante da felicidade e do sofrimento. Com visão equânime, ela não vê diferença entre um torrão de terra, uma pedra ou um pedaço de ouro. Sendo sempre estável no seu louvor e na repreensão, na honra e na desonra, ela dá o mesmo tratamento aos amigos e aos inimigos. Neste mundo, ser criticado ou elogiado é inevitável. Mas uma pessoa transcendental não se abala diante das diferentes situações. Se algumas pessoas se colocam na posição de amigas e outras de inimigas, um verdadeiro transcendentalista dará a ambos o mesmo tratamento amistoso, permanecendo desapegado e tranquilo diante de qualquer acontecimento. Querido Arjuna, aquele que se livra do falso prestígio, da ilusão e da falsa associação, pode compreender a natureza eterna.
estando enfastiado da luxúria material, ele consegue superar as dualidades materiais e se rende a mim. Tal grande alma alcança a autoluminosa morada suprema e jamais retorna a este mundo material. Quando surgem dificuldades na vida de uma pessoa piedosa, ela não encontra alternativa melhor do que se abrigar no Senhor. Mas aquelas que acumularam ações impiedosas permanecem associadas com as atividades falsas da energia ilusória e nunca se rendem ao Senhor. O ser vivo neste mundo condicionado é minha eterna parte integrante. No entanto, a força da vida condicionada o impede a compreender a uma árdua luta com seus sentidos e com sua mente. Isto o leva a aceitar diferentes espécies de corpos. Assim, um tipo específico de ouvidos, olhos, língua, nariz e sentido do tato se agrupam ao redor da mente, levando-o a desfrutar de um conjunto específico de objetos dos sentidos. Mas quem carece de verdadeiro conhecimento não consegue compreender como a alma é lançada de um corpo para o outro. Somente aquele cujos olhos estão treinados no conhecimento entende isso com clareza. Ao abusar de sua independência parcial, o ser vivo acaba sendo enviado para o mundo material, onde recebe um corpo temporário e se depara com uma situação de sofrimento artificial. Caso não seja treinado em conhecimento espiritual, ele não será capaz de compreender como a alma abandona o corpo, passando para uma nova situação na vida seguinte. Ó Arjuna, eu sou a origem do esplendor do sol, da lua e do fogo. E é somente porque entro em cada planeta que eles permanecem em órbita. Tornando-me a lua, eu forneço o suco da vida a todos os vegetais. E estando nos corações de todos, manifesto a lembrança, o conhecimento e o esquecimento. Fui eu que compilei os Vedas e, através dos Vedas, posso ser conhecido. Não podemos viver sem a ajuda do sol, da lua ou do fogo. E tudo, inclusive estes imensos planetas, é sustentado pela onipresença do Senhor. Portanto, devemos ser gratos à sua misericórdia. Conhecedor de tudo é aquele que compreende o meu aspecto pessoal e desenvolve plena devoção. Ó Arjuna, este é o conhecimento mais confidencial. Ao compreendê-lo, se torne também um verdadeiro sábio e alcance a perfeição. O conhecedor parcial da verdade compreende que tudo é energia de Deus. Mas o maior entre todos os sábios reconhece que a Pessoa Suprema é a fonte energética de tudo e, assim, se dedica a lhe prestar serviço amoroso. Por estar sempre ouvindo sobre ele, cantando, lembrando, oferecendo preces e o adorando, o yogi em devoção se livra de toda impureza material e se torna plenamente perfeito. Ó Arjuna, neste mundo há duas espécies de criaturas, a divina e a demoníaca. As criaturas de natureza divina não têm nada a temer. Elas estão sempre absortas no cultivo de conhecimento espiritual. São caridosas, autocontroladas, executam sacrifícios, praticam austeridades, são simples, não violentas, verazes, estão livres da ira, da inveja,
e da paixão pela honra. São renunciadas, tranquilas, não buscam defeitos nos outros, são compassivos, gentis, humildes, possuem firme determinação, são clementes e limpas. Enquanto a natureza divina ajuda o ser vivo a progredir no caminho da liberação, a ignorância ata a pessoa às ações egoístas e a distancia do caminho verdadeiro. Isso se deve à influência da natureza demoníaca, a qual é descrita pelo Senhor. Orgulho, arrogância, presunção, ira, rispidez e ignorância são as características do ser demoníaco. Ele não sabe como se comportar, não é limpo nem veraz. Ele acredita que este mundo é irreal, sem fundamento e não passa de um simples produto do desejo sexual. Como não reconhece o controle de Deus, ele carece de verdadeira inteligência e acaba se ocupando em atividades que só servem para destruir o mundo. Absorto na insaciável luxúria e movido pelo orgulho falso, ele está sempre ocupado em trabalhos sujos. Para ele, a satisfação mundana dos sentidos é a necessidade primordial da civilização humana. Preso por uma rede de centenas de milhares de desejos e aprisionado pela ira, ele acaba recorrendo a meios ilegais para obter dinheiro. Portanto, sua ansiedade não tem fim. Enquanto o ser divino se interessa pela elevação espiritual da sociedade humana, o demônio se interessa unicamente pela elevação material. Iludido pela ignorância e muito orgulhoso de suas aquisições mundanas, o ser demoníaco pensa: eu já sou muito rico e, conforme meus incríveis planos, prosperarei ainda mais. Até agora, destruí todos os inimigos que apareceram no meu caminho. E certamente acabarei com todos os outros que se opuserem aos meus planos. Na verdade, eu sou o Senhor de tudo e o grande desfrutador. Eu sou tão perfeito que ninguém é tão poderoso ou feliz como eu. Nascer numa boa família, ser rico, possuir beleza e inteligência material são resultados de um bom karma material. Mas ao obter tais qualidades, o ser demoníaco se torna intoxicado pelo orgulho e suas propensões demoníacas são intensificadas. Acreditando somente em seu esforço pessoal, ele não admite nenhum arranjo da lei do karma por trás do resultado de suas atividades atuais. Preso numa rede de ilusões e perplexo diante de constantes ansiedades, o ser demoníaco leva uma vida infernal. Iludido pela riqueza e prestígio, ele quebra todas as regras por inveja à pessoa suprema, que habita dentro do seu próprio corpo, e blasfema contra as religiões autênticas. O Senhor é o controlador supremo, e estando dentro dos corações, permite as pessoas agirem ou não. Mas desacreditando na testemunha infalível do Senhor, o ser demoníaco se julga livre para agir. Quando recebe ajuda de alguém para satisfazer seus desejos, ele considera tal pessoa um amigo. Mas quando alguém impede que seus sentidos sejam satisfeitos, ele o considera um inimigo. Ó Arjuna, como é invejoso! O ser demoníaco se distancia cada vez mais de mim, se afundando gradualmente em condições abomináveis de existência. Os três portões que conduzem a esta vida infernal são a luxúria, a ira e a cobiça. Portanto,
Para se livrar da degradação da alma, um homem inteligente se afasta deles e executa atos que levam ao destino supremo. Mas quem desconsidera os preceitos das Escrituras e age caprichosamente, nunca alcançará a verdadeira felicidade. Apesar de estar sempre se opondo à supremacia de Deus, o nascimento seguinte do ser demoníaco dependerá também da decisão de Deus. Preocupado com o que acabara de ouvir, Arjuna pergunta: Ó Krishna, existem pessoas que não seguem os princípios de nenhuma escritura revelada, mas adoram a Deus segundo a sua própria imaginação. Neste caso, eles estão em que situação? Eles estão sob a influência da bondade, da paixão ou da ignorância? A pessoa suprema responde: O ser vivo pode desenvolver fé de três espécies: fé no modo da bondade, da paixão e da ignorância. Sob a influência da bondade, o homem tem fé nos semideuses. Sob a influência da paixão, ele tem fé nas pessoas de natureza ateísta. E aquele que está agindo sob o modo da ignorância tem fé em fantasmas e espíritos. Em virtude de ter se associado com a natureza material por muitas vidas, o ser vivo acaba desenvolvendo uma mentalidade e uma fé específicas. Porém, a natureza e a mentalidade de uma pessoa pode mudar na associação de pessoas iluminadas em conhecimento espiritual. Assim, ela avança em qualidades divinas e recupera sua natureza pura. Ó Arjuna, você deve sempre proferir palavras verazes, agradáveis, benéficas e que nunca trazem perturbação aos outros. Ao mesmo tempo, é importante falar sempre apoiado nas Escrituras. O bom ou mau uso da fala pode construir ou destruir amizades, inspirar ou desanimar pessoas, iluminá-las ou obscurecê-las. Por isso, deve-se agir com cautela, apresentando as coisas de modo agradável. Ao mesmo tempo, a mente deve ser treinada para buscar satisfação espiritual, evitando os prazeres mundanos. Caso contrário, a mente ficará agitada e insatisfeita. Uma pessoa no modo da bondade executa austeridade por amor e fé transcendental no Supremo e nunca espera por benefícios materiais. Na paixão, a pessoa é movida pelo orgulho e sua austeridade visa ganhar respeito, honra e adoração barata. E na ignorância, a pessoa executa austeridades para prejudicar os outros. O verdadeiro propósito da austeridade é progredir em consciência espiritual e deve ser executada com pureza e sem motivações egoístas. Somente assim os resultados serão permanentes. A caridade deve ser executada às pessoas dignas e sem expectativa de recompensa. Ela não deve ser executada com má vontade, com segundas intenções e de maneira desrespeitosa. A caridade é uma prática saudável e importante no processo de autorrealização. No entanto, é preciso discernimento para praticá-la de maneira correta. O ideal é praticar a caridade às pessoas renunciadas, pelo prazer de vê-las ocupadas exclusivamente no serviço devocional ao Senhor. Neste caso, o resultado se torna absolutamente positivo e toda a sociedade ganha com isto. Ó Arjuna, sempre se deve executar sacrifícios, caridades e austeridades, e jamais se deve abandoná-los, pois eles purificam até as grandes almas. No entanto, deve-se fazer tudo por uma simples questão de dever, sem apego ou expectativa de resultados.
Deve-se praticar tudo o que produza avanço espiritual em todas as fases da vida. E deve-se estimular qualquer ato que realmente conduza uma pessoa, direta ou indiretamente, à vida espiritual. Ninguém deve abandonar seus deveres por serem difíceis, por causarem desconfortos físicos ou simplesmente por preguiça. Ó Arjuna, já que não é possível renunciar a todas as atividades, então o melhor renunciado é aquele que renuncia aos frutos da ação e não à ação em si. Situado assim, ele nunca se afeta pela dualidade do sofrimento e do prazer. Executando os deveres da melhor maneira possível e mantendo-se desapegado do resultado final, é possível experimentar a paz mental, independente das situações externas. Sob a influência da bondade, o executor é sempre estável, pois seus hábitos de vida são regulados pelas escrituras. Ele é paciente e tolerante, e sua determinação é firme e constante. No modo da paixão, o executor é sempre cobiçoso. Suas ações são empreendidas com um esforço exagerado, o que acaba causando uma sensação falsa de poder. E no modo da ignorância, as ações são ilusórias e não fazem o menor sentido. Tais ações não se baseiam em nenhuma escritura religiosa e são sempre inconsequentes e prejudiciais. Além disso, a ignorância impele fortemente a pessoa a agir de maneira violenta e causar sofrimentos a outros. Um devoto puro do Senhor é sempre transcendental, é destituído de falso ego e orgulho materiais. A qualquer momento podem surgir dificuldades, porém, no êxito ou no fracasso, no sofrimento ou na felicidade, ele entrega os resultados ao Senhor e continua feliz e satisfeito, cantando os santos nomes. Ó amigo, no modo da bondade, a felicidade parece veneno no começo, mas no final é tal qual o néctar e desperta a pessoa para a autorrealização. A felicidade na natureza da paixão depende exclusivamente do contato dos sentidos com os seus objetos. Esse tipo de felicidade parece néctar no começo, mas no final é como um poderoso veneno. Na natureza da ignorância, a felicidade é cega para a autorrealização. É ilusão do começo ao fim e surge do sono, da preguiça e da intoxicação. A verdadeira felicidade é a felicidade espiritual. Mas neste mundo é muito difícil alcançá-la, pois estando presa dentro de um corpo, a alma é incapaz de manifestar sua natureza original plena. Para isso, ela precisa iniciar suas atividades de serviço devocional, quando começa a purificar o coração. A satisfação que a pessoa sente por ter encontrado o caminho espiritual compensa qualquer tipo de sacrifício ou austeridade praticados. E nesta fase, as diferentes regras e deveres se executam com prazer. Ó Arjuna, aquele que se eleva à posição de autorrealização usa a inteligência para se purificar. Controla a mente com determinação, abandona os objetos dos prazeres mundanos e age sem apego ou ódio. Ele prefere viver num lugar calmo e isolado, come pouco e controla a mente e a fala. Mantém-se desapegado, livre do falso ego,
da falsa força, do falso orgulho, da luxúria, da ira e do falso conceito de propriedade. Ele é pacífico em todas as circunstâncias. Está numa posição transcendental e é equânime para com todos os seres vivos. Ele nunca cai vítima da lamentação, mas está sempre satisfeito e fixo em me servir com devoção pura. Uma alma autorrealizada está na plataforma de verdadeiro conhecimento. É desapegada das atividades de gozo dos sentidos, mas está sempre pronta para agir para a satisfação do Senhor. Somente nesta fase elevada de vida espiritual é possível viver em perfeita comunhão com Deus, e não através de conhecimento gramatical ou especulação acadêmica. Ó Arjuna, unicamente através da devoção é possível me compreender como eu sou, a pessoa suprema. Vivendo sob minha proteção, o devoto obtém a minha graça e alcança a minha morada, eterna e imperecível, mesmo estando ocupado em diferentes espécies de atividades. Desse modo, seja plenamente consciente de mim e lhe ajudarei a superar todos os obstáculos que surgirem na vida. Entretanto, caso seu ego falso impedir que me ouça, você estará perdido. Agora, sob a influência da ilusão, você recusa agir segundo a minha direção, mas fatalmente sua própria natureza lhe forçará a agir. Os seres vivos estão presos em seus corpos, que são como máquinas feitas de energia material. E eu sou o Senhor Supremo, sentado em seus corações. Portanto, sou eu que dirijo todas as suas andanças. Então, ó Arjuna, se renda completamente e obtenha a paz transcendental. Por minha misericórdia, você alcançará a suprema e eterna morada. Pode ser que, por meio de esforço pessoal, alguém consiga se aproximar do Senhor, mas só se pode alcançar o objetivo final pela misericórdia dele. Por isso, com humildade genuína, o devoto constantemente ouve, canta e oferece orações ao Senhor, enquanto executa serviços práticos de muitas maneiras. Essas ocupações o revestem de energia espiritual e o protegem do contato com a energia ilusória inferior. O Senhor Krishna continua: portanto, lhe explico o mais confidencial de todos os conhecimentos. Reflita sobre isto e decida o que fará. Como você é meu querido amigo, estou lhe oferecendo esta instrução suprema. Pense constantemente em mim e converta-se em meu devoto. Adore-me e ofereça suas homenagens a mim. Assim, você se tornará muito querido a mim e certamente virá a mim. Sempre arrastada pelo falso ego e atada às leis materiais, uma pessoa pode se julgar independente e livre para tomar suas próprias decisões. Mas isto é simplesmente ilusão. Quando se livra desta ilusão e desperta sua consciência divina, o ser vivo se volta para seu melhor e verdadeiro amigo. Por residir no coração, o próprio Senhor Krishna atua diretamente como bem-querente e em todos os aspectos toma conta do conforto de seu devoto. O Senhor continua: ó Arjuna querido, se renda a mim e abandone todas as atividades mundanas. Não tenha receio de nada, pois eu me encarregarei de todo o seu karma passado. O cativeiro material
se deve ao fato de a pessoa ter executado atividades pecaminosas passadas. Mas não há por que se preocupar com tal cativeiro material, pois o Senhor assegura que cuidará pessoalmente de seu devoto, salvando-o das reações de suas atividades e cancelando seu karma passado. Portanto, é melhor que a pessoa utilize seu tempo valioso aceitando a guia de um mestre espiritual e confie na misericórdia do Senhor, se preocupando unicamente com o desenvolvimento de sua devoção. Este conhecimento é muito confidencial e não pode compreendê-lo uma pessoa sensual, sem devoção, que não se submeta a práticas espirituais e que sinta inveja de mim. Portanto, explique aos devotos este segredo supremo e no final da vida retorne a mim. Neste mundo não há ocupação melhor do que esta, e tampouco jamais haverá alguém mais querido do que o servo que se dedica a espalhar esta sabedoria. Iluminado pelo mestre espiritual, o discípulo passa a ser puro e aprende a se ocupar corretamente, livrando-se da ignorância e do ego falso. Ocupado em desvendar os mistérios sobre a ciência de Deus e explicar as complexidades do serviço devocional ao discípulo, o mestre espiritual presta o mais valioso de todos os serviços e é considerado como o servo mais querido do Senhor. Na verdade, ele ocupa a posição mais gloriosa neste mundo, pois está sempre criando oportunidades para ajudar as pessoas a se livrarem da existência material e a se tornarem conscientes de Krishna. Como a melhor maneira de purificar a inteligência é ocupá-la no estudo da Gita, o Senhor Krishna diz: aquele que estuda esta nossa sagrada conversa adora-me com a inteligência, e quem simplesmente ouve esta canção suprema com fé e sem inveja se livra de todas as reações kármicas e alcança os planetas celestiais, onde residem os seres piedosos. Ó Arjuna, conquistador de riquezas, você ouviu isso com atenção? E agora, sua inteligência e ilusões se dissiparam? Alma condicionada, sujeita a tantas ilusões e erros, tem grande dificuldade em fazer uso correto de sua inteligência. Entretanto, a verdadeira função da inteligência é discriminar entre o certo e o errado, o que deve ser feito e o que não deve ser feito, o que libera e o que enreda. A Gita, portanto, foi falada para reduzir todas as nossas reações pecaminosas, assim como o fogo reduz a lenha a cinzas. Arjuna, então, diz estas gloriosas palavras finais: ó Krishna, sinto que estou livre da ilusão e, por sua bondosa graça, recuperei minha consciência espiritual. Agora sinto-me firme novamente e livre de qualquer dúvida. Portanto, ó pessoa infalível, estou preparado para agir segundo suas divinas instruções. Arjuna está finalmente pronto para executar seu dever com conhecimento transcendental. Ele mostrou o tempo todo ser um perfeito estudante. Primeiramente, ele admitiu sua fraqueza. Depois, aproximou-se do Senhor com atitude humilde e, finalmente, colocou-se na posição de alma rendida, desejosa de iluminação. Completamente livre de uma atitude desafiadora, Arjuna foi revelando as dúvidas que surgiam no transcurso da conversa transcendental. Por outro lado, como um perfeito mestre espiritual imaculado, o Senhor deu-lhe respostas perfeitas e inteligentes, e com muita paciência, eliminou as dúvidas de seu discípulo sincero. Agora, finalmente,
as dúvidas de Arjuna se dissiparam, e ele atribui isto à misericórdia do Senhor. Isto significa que Arjuna pôde entender que, além de amigo e mestre espiritual, o Senhor Krishna é a infalível suprema personalidade de Deus, que todos devem adorar e obedecer. Situado firmemente em sua posição constitucional de servo do Senhor, Arjuna se manteve firme para executar seu dever prescrito de participar da batalha no sagrado campo de Kurukshetra e assim ajudar o Senhor na sua missão de proteger os devotos e aniquilar os indivíduos indesejáveis. O sábio Sanjaya está terminando de narrar a Bhagavad Gita. Maravilhado com tudo o que ouvira, experimentando um grande êxtase e com os pelos do corpo eriçados, ele diz: agora, esta conversa divina e maravilhosa entre Krishna e Arjuna chega ao fim. À medida que recordo esse magnífico e santo diálogo dessas duas grandes almas, sinto um prazer inenarrável. Ao lembrar-me a maravilhosa forma do Senhor Krishna, fico tomado de profunda emoção e encho-me de grande êxtase devocional. Sentindo uma admiração cada vez maior por essas duas grandes almas, chego à seguinte conclusão. Onde quer que o Senhor Krishna, o mestre de todo o misticismo, esteja presente, acompanhado do arqueiro supremo Arjuna, com certeza encontraremos grande opulência, plena vitória, poder extraordinário e verdadeira moralidade. O propósito da Gita é fornecer instruções claras e objetivas para todos. Portanto, ela é extremamente prática e se deve consultá-la em todos os momentos críticos da vida. Assim como o próprio Senhor, a Gita é nossa melhor amiga e nos consola em todos os nossos momentos de fraqueza, nos oferecendo as melhores soluções. O Senhor é tão misericordioso que está se oferecendo a todos nós através desta canção suprema. Então, mesmo que esteja fora de nossa visão atual, a associação com Ele se torna possível através destes divinos ensinamentos. A Bhagavad Gita é a canção suprema, uma encarnação sonora do Senhor, e não existe diferença entre ela e o próprio Senhor em pessoa, assim como não há diferença entre o Senhor e seus santos nomes. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.